E aí, pessoal, o mercado do Grêmio na tarde desta quinta-feira teve reviravolta, teve possibilidade de saída e teve um novo goleiro na pauta. Nós vamos falar sobre isso. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube. Papo de gremista pra gremista. E agora o recado da Mais Ágil. Tá precisando de uma grana extra, tá precisando viajar, comprar algum presente, alguma coisa e tem o FGTS parado? Você tem na Mais Ágil um parceiro. Na descrição do vídeo você tem o WhatsApp, conversa com eles e esse FGTS em menos de 24 horas estará na sua conta. Fale com a Mais Ágil. Fale com a Mais Ágil, você vai entender. Converse com eles, explique sua situação e você vai ter esse dinheiro extra para esse final de ano tão importante que muitas vezes faz falta, né? A gente sabe disso. Gente, vamos atualizar um pouquinho. Eu estava conversando há pouco com o Pilar, com o Picão, com o Natan, com o Bruno, a nossa equipe aqui do canal. A gente estava discutindo a quantidade de movimentos que hoje à tarde, eu estou gravando esse vídeo por volta de 7h40, acabou ocorrendo, né, em matéria de informações do Grêmio, um agito só no mercado. Posso começar com o Grando, que se dá como certa a sua saída, né? Já começou a receber sondagens importantes e a informação é que sim, né, ele deve deixar o Grêmio. Então, não só um goleiro, nós vamos falar sobre o nome que surgiu hoje, não só um, talvez dois goleiros o Grêmio precise, né, para encarar toda a temporada. O Felipe Chaves está voltando, é verdade, mas o Grêmio vai ter esse goleiro que vai contratar, tem o Kaique, e acho que o Adriel volta no meio do ano, né? O Adriel, não sei se ele vai ser comprado e tal, não sei como é que é bem o negócio, mas também pode ser uma possibilidade. Esse é o primeiro ponto. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto aqui, depois eu vou falar da reviravolta do Ferreira, ou das relações do Ferreira. O primeiro ponto aqui, que eu acho importante. Surgiu um novo goleiro no papo. A gente já tinha falado sobre ele, tá? Eu sei que para cá não é muita novidade, que é o Andrada. Goleiro que esteve contra nós lá no jogo do Lanús, o famoso gol do Luan nele, né? Depois ele vai pro Boca. Ele já tinha passagem pela seleção argentina, depois ele vai para o Monterrey, comprado por muita grana, e o Grêmio fez sondagem por esse jogador. Hoje, o Jason Lisboa, da Rádio Gaúcha, conversou com o empresário dele, falou no sala de redação sobre isso. E ali, uma informação. O Grêmio, de fato, fez uma procura para saber os valores e, de alguma maneira, demonstrou interesse. O Monterrey aceita vender o Andrada e comprou por 5 milhões de euros. É óbvio que o Grêmio não vai trabalhar isso. É óbvio que o Grêmio não vai trabalhar isso. Essa relação aí, o Grêmio não vai trabalhar. Mas a tentativa do Grêmio em relação ao Monterrey pode ser real. O Grêmio conversou com o Monterrey sobre o Funes Mori e, junto da pauta, claro, tem o goleiro Andrada. O Grêmio deve fazer movimentos neste sentido. E o nome dele foi confirmado pelo agente que conversou com o nosso querido amigo, o Jason Lisboa. Dito isso, vamos para Ferreira. Ferreira. O Ferreira, ele está negociando com o São Paulo e a informação, de alguma maneira, dava conta de que o São Paulo tinha saído do negócio, depois o São Paulo voltou. Eu falei para vocês que o São Paulo nunca ofereceu o jogador em troca, tudo aquilo que a gente tá falando. Hoje, algumas informações começaram a surgir. A primeira, o Ferreira está acertado com o São Paulo. Aí depois a gente vai, avança muito nisso, parece que não é bem assim, tá? Parece que não tem nenhum avanço nesse sentido, porque o São Paulo obrigatoriamente precisa acertar com o Grêmio antes. Então, nada de especial e de novidade aí. O São Paulo negocia com o Grêmio, né? Porque se o Grêmio não quiser, não tem negócio. Então tá certo o São Paulo fazer o movimento via Grêmio. Até aí, nada de muito diferente. Mas tá se falando muito nisso. Por outro lado, o Pilar e o Picão, que participaram aí, tentaram buscar informações sobre isso, dão conta de que o Grêmio, inclusive,
pensa na possibilidade dele permanecer. E aí a reviravolta. Porque a informação original era: o Grêmio vai aceitar todo e qualquer negócio. Essa era a ideia original. E aí, agora já muda um pouco. Olha, existe até mesmo a vontade do Grêmio dele permanecer. Exatamente porque começa a ver os movimentos de compra do jogador sem nenhum avanço no sentido de resolução ou de solução financeira para o Grêmio. Seria um negócio da casa aí, os 30% do Grêmio, na casa de US$1 milhão, US$1 milhão e 200 mil, que, convenhamos, não vai mudar a vida do Grêmio. Eu não acho um mau negócio, uma má compra, se tu pensar 35%, vamos fazer a grosso modo dividido por 3, se conseguir US$1 milhão, são um jogador de US$13 milhões, é o que vale Ferreira. Então eu não acho ruim isso, mas talvez para o Grêmio a solução não seja de fato importante, talvez seguir com o Ferreira por mais um ano e depois liberar de graça seja mais importante do que isso. Apesar de nós temos a consciência que 700 mil pelo Ferreira no ano de 24 é um salário acima da realidade do Grêmio. Então a gente sabe disso. A gente sabe disso. E quando tu tem essa consciência, quando tu tem essa ideia, tu precisa de alguma maneira também colocar isso no teu planejamento. Lembrando que a gente está aí já alguns dias de férias, né? E os movimentos até o momento eles são muito pequenos, muito pequenos. O Grêmio não tem grandes movimentos confirmados até agora. A gente está falando muito ainda no campo da especulação. E essa é mais uma. Como eu disse, o Picão e o Pilar conseguiram essa informação de um certo otimismo do Grêmio, uma certa ideia do Grêmio de permanência do Ferreira em razão dos valores que estavam sendo discutidos. E nós vamos ficar atentos a essas questões. O goleiro é um movimento interessante, tá? É um movimento interessante. É um ótimo goleiro. Com boa capacidade de jogar com os pés, um goleiro experiente, um goleiro que já teve relação com a seleção argentina, que já jogou Libertadores. O goleiro é um goleiro que resolve o nosso problema. Não estou dizendo que é o melhor do mundo, nem que é o pior do mundo. Estou dizendo que é um goleiro que resolve o problema neste aspecto. É goleiro. Um cara de 1,92 de altura. O Andrada é bom goleiro. Então essa para mim parece, se avançar em favor do Grêmio essa negociação, um ótimo negócio. As liberações fazem parte do jogo, o Grêmio vai buscar seu futuro, a gente vai torcer muito por ele, tá tudo dentro da realidade. Com relação ao Ferreira, eu tenho muita dúvida. Minha opinião era de liberar, sai, vamos buscar outro caminho. Mas o Grêmio tem preocupação com relação ao que vai conseguir fazer com o dinheiro que receber, que são 7 milhões, 700 mil por mês, que ele deixa de pagar, e claro, esse 1 milhão. Imagina o que dá para fazer com esse dinheiro aí por um tempo. Vamos imaginar que tu contrate um jogador por 1 milhão e divida esses 700 mil que tu tem aí, 8 milhões que tu vai pagar 7 milhões, 8 milhões e 200, 8 milhões e 400 no ano pro Ferreira. 8 milhões e 400 pro Ferreira. Que tu dilua isso em 3 anos e divida para um jogador, é difícil de comprar mesmo. No futebol atual é muito difícil de comprar. Mas essa é a tarefa dos dirigentes. César, Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube.